Nova aquisição. Como assim, amor? É esse? A carinha dele. E já vai ser esta belezura, Deus quiser. Boa tarde, e aí, meu Ora, povo? Pois. Pois, pá. E aí, meu povo? Povo? Gente, eu sou a Simone, ele é o Emerson. Nós somos casados há 1 ano e já namoramos há 9, né, meu amor? É, sim. É uma pequena história. E estamos aqui em Portugal desde abril de 2022. E agora, hoje, no nosso primeiro dia de férias do nosso trabalho, tiramos o dia tanto para mozinho se presentear com o violão e também para a gente resolver burocracias portuguesas. Fomos atrás de tirar o atestado de morada. Para quem vem e não entende nada desses termos, é só um comprovante que você mora aonde você mora. E isso você pode ter ou um comprovante de aluguel, né, no seu nome. Se você não tiver, você vai na junta de freguesia, que é como que é, amor, do Brasil? A junta comercial. Uma junta comercial, e você precisa, né, ou prefeitura. É, eu acho, né? Mais para a prefeitura, que mais atende também a cidade. Sim. Então, fomos atrás disso também, mas, como tudo na vida não é fácil, precisamos de 2 pessoas que moram aqui, na maioria das vezes portuguesa, porque precisa atestar residência, que comprovem que a gente mora na região. Aí vem o BO, aí entra a nossa costureira maravilhosa na história. Tem uma costureira aqui na região que sempre atende a gente, porque as calças aqui, principalmente para a mulher, para as mulheres baixinhas, precisa ajustar a barra. Então, nós sempre vamos lá, eu particularmente, e aí elas nos conhecem já. Então, perguntamos para ela hoje se ela toparia ser uma das testemunhas de onde a gente realmente mora. Ela disse que sim, que podia trazer o papel que ela assinava atestando que a gente morava lá. O papel e eu assino. Eu assino. Eu posso poder fazer isso. Olha, a minha colega também faz isso. Eu também assino, porque assinei para uma amiga, que eu tive que fazer isso e fui a Bela e a Ana. Traz a vontade, só que sim. Então, corta para ir para a junta e que não deu muito certo, né? Vamos ver no vídeo. Início de um sonho, deu tudo errado. Deu certo. Na costureira deu tudo certo. Ela disse que iria pela gente fazer a certificação que a gente tinha atestado, né? Que a gente morava na região. Mas contei, amor, como foi lá na junta. Um desastre. Acontece que aqui em Portugal tem muito essa filosofia de que quem tá lhe atendendo vai cobrar o que ele achar que deve cobrar. Então, às vezes, um atendimento com uma pessoa é diferente de outra. E, nesse caso, a pessoa solicitou o atestado de morada, ou solicitou o documento que comprove que a gente reside nessa área, né, assinado por 2 pessoas, porém, ela solicitou que as 2 pessoas estejam presencialmente, diferente do que já aconteceu com algumas outras pessoas, que bastava assinatura. Além disso, pediu autorização de residência, caso não tivesse a manifestação de interesse. E a manifestação de interesse teria de estar no endereço que a gente está morando atualmente. O que não é o nosso caso, porque quando a gente chegou em Portugal, a gente tinha um endereço e fez a manifestação de interesse. E agora, não estamos mais no mesmo. Então, o que foi que ela falou? Ela quer que nós devemos enviar um e-mail para o CEF informando que nós estamos atualmente morando em outro endereço, e não bastando isso, ela também quer que o CEF responda que está ciente e
Seja ou seja, que ela quer um print do nosso e-mail, atestando que a gente entrou em contato com o CEF e o CEF respondeu. Então, é um documento que a gente nem tinha noção de que precisava nunca, e é a segunda vez que a gente vai na junta tentando esse atestado de morada. E nunca tinha ouvido falar nada disso em outros vídeos ou nada do tipo. E por que a gente quer esse atestado de morada? Principalmente para fazer o nosso número de utente, que é o número do SUS, que o SUS brasileiro é o número de utente daqui que dá direito a gente ter os serviços públicos de saúde, que não quer dizer que é gratuito, mas que são fornecidos a um custo popular. Então, é uma coisa que precisa da outra, que precisa da outra, então... Aí você está se perguntando, mas Simone, Emerson, vocês não fizeram o PB4 no Brasil? Então, não. Como nós não viemos para a Europa pensando em morar em Portugal e sim na França, nós não nos atentamos a nenhuma regra relacionada a Portugal. Portugal. Então aí que entra esse problema, né, pra gente. Mas aí são capítulos dos próximos vídeos que a gente pode adentrar melhor a experiência também que a gente teve na França e depois aqui em Portugal. E é o intuito muito dos nossos vídeos aqui no YouTube, dos europenses, porque somos cearenses aqui na Europa, né? A ideia de marketing do Mozinho sacou isso. E a gente pretende mostrar também a nossa vida aqui, cotidiano, e também os lugares que a gente vai visitando. Acho que é uma experiência que deve ser compartilhada. E é interessante também para inspirar vocês, né, que também sentem vontade de vir e ainda não conhecem, assim, meio que nos bastidores, né? A gente espera que consiga somar, né, Momô? E é uma via de mão dupla, né? Caso vocês tenham dúvidas, alguma coisa relacionada aqui, a gente puder ajudar a responder, estamos aqui para isso também. E também deixem nos comentários o que vocês querem ver ou querem saber mais de Portugal. Estamos hoje em Porto, é a cidade assim que a gente mais ama, já trabalhamos aqui, estamos construindo a nossa vida aqui aos poucos, então é um processo, né, que a gente quer também compartilhar, registrar e deixar aí no YouTube. Valeu! Valeu, valeu, tchau, até a próxima, curtam, compartilhem e deixem aí nos comentários o que mais vocês querem ver, tá bom? Beijinho! Pode tomar, tá bom? Tá bom, tem